Quem que você ama mais, a mamãe ou o papai? Papai. A Maria Alice é igual a mamãe. Não, papai. Como é que fala mamãe? Papai. Meu cabelo também tá divino, enorme, cheio. A Maria Alice parece quem? A mamãe ou o papai? Papai. Fala mamãe. Papai. Onde vai comer? Promo. Uhul, vamos lá comprar. Todo mundo fala que você é igual a sua mãe. Mamãe. A mamãe não, você me respeita. Mas ele quer, né, Maria Flor? A mamãe é biruta, Flor. É biruta? Não gostou desse pijama da mamãe? Não. E mamãe? Uai, uai, uai. Leva a mamãe pra mim. Pode, Flor. Esse vizinho. Não, Virgínia não. Vivi, Burão. Vivi coração.